Isso, Luninha, tá embrulhando? Pão francês. Francesco? Não foi pão francesco, não. Pão integral. Oxi, é? E tu gosta? Quer dizer que não é pão francesco. É pão o quê? Integral. Olha aqui, diz. Pão o quê? Integral. Integral. Pão francês. Com É pão francês. O pão nome. francês. E esse é pão integral? Integral. Fala aí. Diga pão integral. Pão integral.